Salve, salve, galera! Quem falou que não tinha churrasqueira, né? Olha aí, ó. Resinadas, na cor brilhosa, cerâmica e preta. Churrasqueiras resinadas. Agora nós temos aqui, ó. Olha só que capricho, ó. Olha aqui, ó. Churrasqueira GGS, tá? E tem aqui a XG de 3 rios. Olha aqui, ó. Quantas em estoque, ó. Ah, e ainda tem mais 20 lá que ele tá me devendo entregar. Tá? À disposição de vocês, hein, pessoal?